para ministrar a palestra As Tecnologias da Informação e a Modernização da Gestão Pública, Gestão e Acesso às Informações Públicas. Convido ao palco José Carlos Vaz, professor doutor da Universidade de São Paulo. José Carlos Vaz é formado em administração, mestre em administração pública e doutor em administração de empresas, sistemas de informação. Tem experiência na área de administração pública atuando principalmente nos seguintes temas: governo eletrônico, atendimento ao cidadão inovações e gestão pública, desenvolvimento local, planejamento estratégico, governança e transparência. Professor José Carlos Vaz, a palavra é sua. Bem, bom dia a todas e a todos aqui presentes. É, muito obrigado a, ao arquivo por essa oportunidade de poder compartilhar algumas perguntas com vocês. Acho que eu... Tem uma grande vantagem na minha profissão, eu sempre falo, eu sou, fa eu sou pago para dizer o que eu penso e para fazer perguntas para as pessoas. Então é um pouco o que eu quero fazer hoje aqui fazer algumas perguntas, levantar algumas questões que de alguma maneira imagino que podam, possam contribuir para essa reflexão maior que a gente pretende fazer. É, eu, como já disse, eu sou muito grato tanto ao Fernando Padula quanto à Ieda Pimenta Bernardes pelo convite, pela oportunidade de estar aqui. Nós, eu sou professor do, do curso de Gestão de Políticas Públicas da USP, que fica na Escola de Artes, Ciências e Humanidades, mais conhecida como USP Leste. A gente já tem um trabalho aqui de, de colaboração com o arquivo, já com o curso, com as atividades que temos feito que tem nos enriquecido muito e para nós, portanto, é muito importante estar por aqui. É... Hoje é um, um dia importante também, porque hoje é 25 de abril, e hoje se falava, aqui há pouco, sobre Portugal, que é um país tão ligado ao Brasil nas questões relacionadas a, aos arquivos e à história, e hoje é um dia muito importante em Portugal, é o dia do fim da... Ditadura salazarista e uma festividade que nós, como brasileiros, também devemos estar comemorando. Né? E nós vivemos um momento de transformação tecnológica que talvez não esteja sendo percebido por muitos de nós. Porque a gente. Vinha pensando num tipo de transformação tecnológica até agora, ainda muito baseado em materialidades. Então, nós estávamos simplesmente saindo de um suporte para o outro, de uma mídia para outra. Mas essas mídias todas ainda cabiam nos nossos bolsos, nas nossas gavetas. Elas eram todas ainda muito visíveis e palpáveis. É, além disso, a, a emergência de novas, novos artefatos tecnológicos que foram se popularizando ao longo do, das últimas décadas, ela não, não necessariamente é, produzia alterações. Tão significativas assim na maneira como nós trabalhávamos. É, mas a gente, neste momento, está vivendo um, um novo salto. Um, eu não gosto muito de usar esse termo, de novo salto, mas um novo contexto tecnológico. Eu vou falar disso um pouquinho mais para frente. É, que é um contexto onde a tecnologia assume uma outra dimensão. É, a gente entra naquilo que muitos vão chamar da computação ubíqua, ou seja, a, a, os recursos computacionais estão em toda parte, podem estar na cadeira onde nós estamos sentados na forma de um sensor de presença e de peso que comunica quem será a pessoa que está sentada naquela cadeira ou naquela outra cadeira. Então, nós, é, um, é, um, é um outro, uma outra maneira de usar a tecnologia penetrando muito mais invasiva na, na vida das pessoas e na vida das organizações e trazendo novas formas como as pessoas pensam a respeito da tecnologia pensar hoje sobre o uso de tecnologia não é não dá não é igual a pensar pensar sobre a tecnologia há dez anos atrás Seguramente. Não é só a tecnologia, os artefatos tecnológicos e as suas aplicações que mudaram, é a maneira como os seres humanos e a vida social é, pensam, pensam a própria tecnologia. É, além disso, é, nós ainda estamos prisioneiros de formas de decisão. Que muitas vezes consideram um horizonte muito imediato, muito no curto prazo. Eu costumo dizer que a lógica, do ponto de vista gerencial, a lógica de decisão microeconômica, ela muitas vezes é muito danosa ao serviço público. Porque eu penso na economia que eu farei hoje, neste ano, porque eu preciso cortar meu orçamento, mas o impacto dessa decisão. No, ao longo do tempo é muito grande, porque destruir uma capacidade pública é rápido. Construí-la leva décadas. E esse é um desafio importantíssimo que está colocado hoje sobre as nossas decisões de tecnologia que, de alguma maneira, se relacionem à, à gestão e, de documentos e gestão de informações. O, o risco desse imediatismo nas decisões. As lesões são muito mais complexas. Bom, eu pensei em conversar sobre quatro coisas com vocês. A primeira é fazer uma breve reflexão sobre como que a tecnologia é construída pela sociedade. Isso parece uma, uma discussão muito teórica, ou talvez um, um devaneio sociológico, mas, na verdade. Se nós não entendermos como as decisões tecnológicas acontecem, como uma determinada tecnologia se afirma ou não, se eu não entender por que, que esse computador tem essa configuração e não uma outra, eu não posso tomar decisões adequadamente. Então eu preciso entender como a tecnologia se constrói. Vou falar também relacionado a isso sobre o contexto tecnológico e, e os impactos disso, é um pouco o que eu já entendi nesse começo. Depois queria refletir com vocês sobre algumas disputas, conflitos, tensões que este contexto tecnológico está colocando para nós hoje. E eu, os termos que eu estou usando são termos fortes mesmo. Em alguns casos são disputas, em alguns casos são conflitos e no melhor do caso são tensões que nós temos que resolver tensões que podem estar entre organizações e podem estar na cabeça da gente eu vou para cá eu vou para cá num contexto de mudança e por fim vou como disse me pagam para eu dar minha opinião felizmente o governo do estado e o povo do estado de São Paulo é, pode contar com uma universidade como a USP onde a gente pode pensar e refletir Vou modestamente apontar algumas coisas que eu considero desafios e possíveis caminhos no sentido de contribuir para a gente melhorar as decisões que vão ser tomadas nesse campo. Bom, começando então para falar sobre a, a construção social da tecnologia. E a primeira coisa, e a mais evidente a dizer, é que a tecnologia não cai do céu. Ela não aparece do nada. Nem aparece como um processo inexorável. Ela é fruto de decisões. Um sujeito um dia decidiu que ia vender sistemas operacionais de uma, de uma maneira ou de outra. Vender computadores de uma maneira ou de outra. Talvez alguns de vocês aqui já tenham se defrontado uh, com decisões sobre. Alternativas tecnológicas na hora de adquirir um produto. E é, por trás dessas decisões, tem atores jogando um jogo, o que é absolutamente legítimo e natural. Tem os, os fabricantes de dispositivos, os produtores de, de software. No caso, falando em tecnologia da informação, mas podíamos usar isso para falar de sapatos, bicicletas, ou o que quiséssemos. A tecnologia ela se constrói a partir das ações de, daqueles que estão, de alguma maneira, interessados e também das decisões e dos comportamentos daqueles que adotam as tecnologias. Vejam, por exemplo, o que aconteceu com o ícone destes tempos que vivemos: o nosso amigo smartphone. Quem construiu o smartphone? Quem fez com que o smartphone fosse o que é? Há 20 anos atrás nós sabíamos que isso ia acontecer. Era uma questão de tempo. Há 15 anos atrás já tínhamos os primeiros eh, primeiras coisas que pareciam os smartphones atuais. Agora uma boa parte da construção do smartphone se deu pelo fato das pessoas, por exemplo, adorarem usar redes sociais. Vocês já pararam para pensar sobre o papel da foto, da, da, do macarrão que você fez para o almoço de domingo, sobre a transformação da tecnologia? O fato das pessoas fotografarem as coisas e quererem compartilhar com os amigos fez com que, de uma certa maneira, esse dispositivo, que é um dispositivo central na vida moderna, se configurasse como é. E boa parte, ou um dos maiores negócios do mundo hoje é, por exemplo, o Facebook. O que é isso? Ele não, se, ele não foi pensado para ser exatamente o que ele, é. ele não é um, somente um fruto de um planejamento. Ele foi sendo experimentado, como toda tecnologia, ela vai sendo experimentada, vai sendo testada, vai sendo submetida àquilo que a gente chama de contraprovas e a partir dessa interação em que a sociedade também vai transformando a tecnologia a tecnologia transforma a sociedade a gente chega a uma determinada estabilização é. o que eu quero dizer com isso gente é que as decisões tecnológicas elas não são apenas uma resignada aceitação de um determinismo tecnológico. Não é isso. Isso é uma maneira, isso é apenas uma maneira de olhar o mundo, que interessa para quem quer. Talvez vender a sua tecnologia e olha essa aqui é mais moderna que a anterior, comprem a minha. Mas não necessariamente será a melhor. É, aqueles mais antigos hão de se lembrar de um equipamento chamado videocassete. Para os mais jovens, eu vou explicar o que era. O videocassete era um dispositivo que você ligava numa TV e ele gravava ou tocava vídeos, certo? Num, numa coisa que era uma fita magnética. A fita magnética. Bom, eu nem vou explicar o que era uma fita magnética para os mais jovens, vai ficar um pouco mais difícil para mim. Bom, no começo, nos anos 70, 80, tinha duas grandes tecnologias em disputa, não tinha? No, no, na indústria do videocassete? A tecnologia Betamax e a tecnologia VHS. Qual foi a que se consolidou, que foi a vencedora? Foi a VHS. O que, que os aficionados diziam? Que a Betamax era a melhor. Ganhou a pior. Ganhou a pior, mas. Eu tinha entendido que tecnologia é um negócio que sempre melhora. A nova é sempre melhor que a anterior. É igual quando você troca de namorado e namorada, né? Não, agora é que eu estou feliz. Agora sim, acertei minha vida. Não é então? Pode não ser. Melhor para quê? Melhor para que contexto? Então, isso é a primeira coisa que eu gostaria de marcar aqui com vocês: que é preciso fazer uma, uma certa relativização para que a gente não rique a tecnologia. Ela vai, ela é também produto de uma construção social. Tem um estudo clássico da bicicleta que vai mostrando como aquelas bicicletonas com aquelas rodonas viram as bicicletinhas pequenininhas. E é claro, isso tudo vai depender de uma série de fatores que não são necessariamente tecnológicos. E muitas vezes, no nosso caso, no setor público nós vamos ver confrontado o interesse público ao interesse de setores específicos na tomada de decisões. Temos que ser. Não estou falando de ninguém mal intencionado aqui, gente. Tem interesses. Tem gente que defende um determinado tipo de tecnologia, um determinado tipo de padrão de arquivos, uma determinada forma de organização das entidades que tratam disso, de organização do governo para isso. São interesses legítimos. Agora, eles influenciam e não são necessariamente fatores tecnológicos. Bom, como eu disse para vocês, então, portanto, a gente não pode pensar essa, essa evolução da tecnologia como uma coisa linear. A chamada evolução tecnológica, ela não é um processo necessariamente inexorável. Tem, e existem soluções tecnológicas que involuem por exemplo, eu há 15 anos atrás, eu usava um dispositivo que não era um smartphone. Eram aqueles palm-topzinhos. Vocês lembram disso? Os mais antigos vão se lembrar. Ele reconhecia a minha letra tão bem, eu escrevia. Aí depois eu comprei um smartphone que eu tinha antes desse, que vinha com esse negócio. Era uma porcaria para reconhecer a letra. Aquela tecnologia evoluiu. Porque provavelmente alguém tinha uma patente que não seguiu adiante, etc. Então não é necessariamente. O artefato novo será melhor e afinal de contas o que é a tecnologia melhor melhor para quem quem arbitra isso quem arbitra essa arbitragem também vai ser um objeto de disputa e as disputas em torno de adoção de tecnologias são disputas como falei em entre artefatos entre padrões tecnológicos. De legitimação, dos tipos de padrões de uso, e é claro, em recursos, e nas burocracias, as categorias profissionais também disputam as tecnologias. Porque, à medida que a tecnologia evolui, ela pode afetar a forma como determinada categoria profissional, determinada burocracia, construiu um edifício intelectual, é, organizativo, sólido. De uma certa maneira, pode ser afetado por uma evolução tecnológica. Isso, nesse nosso campo, é claro, isso é bastante forte. Muitas vezes as disputas estão em torno dos modelos de negócio. Vejam toda a discussão de software livre e software proprietário. Tem uma disputa aí de modelos de negócio. Tem empresas que têm um modelo de negócio baseado na venda de licença sobre propriedade intelectual. Tem empresas que têm um modelo de negócio baseado na venda de serviços associados tem empresas que têm um modelos baseados de negócios baseados na ideia de venda de um software como serviço são modelos que estão disputando né? e muitas vezes a tecnologia é apenas a parte uma parte da estratégia dos atores em disputas mais amplas e é claro a gente tem as condições de estabilização que pode ser podem acontecer como é que uma tecnologia estabiliza quando tem barreiras tão grandes que ninguém consegue entrar, ou uma outra tecnologia não consegue entrar? Quando o custo de mudar se torna proibitivo? Essa é uma questão importantíssima para nós. Porque os nossos investimentos em tecnologia, especialmente nessa questão de gestão de documentos, são investimentos que têm uma autonomia de saneamento, um horizonte de impacto de décadas. Eu não posso trocar isso toda semana. Não são decisões que... Ah, ficou ruim, não gostei desse smartphone, vou comprar um novo e vou ficar no prejuízo daqui. Não dá. São décadas de investimento, muitas vezes. Então, o custo de mudança é proibitivo, aquela tecnologia se estabiliza. Ou, é claro, quando amplos setores aceitam como a mais adequada aos seus propósitos. Pensem, por exemplo, o copo. Que beleza de tecnologia. Que artefato maravilhoso. Milênios... Milênios. Eu já tentei inventar um copo assim, não funcionou. Ninguém quis comprar o copo assim. Está aqui. É uma tecnologia estável. Bom, esse contexto que a gente vive, ele é um contexto. Eu não vou aqui ficar repetindo coisas que até que antes de mim aqui já foram faladas. Mas o que eu gostaria de destacar nele? A ideia de que todo o processo de descentralização que se coloca a partir da noção de nuvem, de onipresença de rede, ele vem acompanhado com uma demanda por maior abertura de padrões. Ou seja, se tudo está espalhado, tudo está acessível, e eu preciso ter padrões que permitam essa comunicação. Mas ao fazer isso, eu abri espaço para uma outra coisa, que é para a coprodução da tecnologia. Então, formas de pensar a tecnologia muito proprietárias que nós vivenciávamos até agora começam a já não fazer mais sentido. Ontem mesmo eu estava na banca de um aluno orientando o meu mestrado, que está estudando exatamente como que os governos estão fazendo processos de coprodução da, da, da tecnologia, de tecnologia. Esse é um aspecto central, levando para a ideia de governo como plataforma. Cada vez mais nós vamos disponibilizar grandes plataformas e onde nós vamos ser responsáveis por parte do que é colocado lá. Mas outra parte não vai ser não vai ser o estado, quem vai colocar, vai ser a sociedade, as empresas, os indivíduos. e essas coisas vão ter que se conversar de alguma maneira. e para isso nós vamos ter que ser cada vez mais chamados a sermos construtores de padrões. Ser aqueles capazes de integrar distintos tipos de documentos, de informações, que não, não somos nós que produzimos, não somos nós que necessariamente os mantemos. Mas nós temos que ser os arquitetos das condições de integração e de interoperabilidade disso. Isso é uma questão que, para a tecnologia em si, é vital hoje, para a gestão da tecnologia, e vai ser cada vez mais vital para a gestão de documentos. E de informações. É, isso do ponto de vista. O que eu falei até agora, digamos, é o que eu quis destacar em termos do contexto mais técnico. Né? Agora, se a gente for pensar em termos dos processos, a gente tem uma mudança da cultura e dos padrões de uso. As pessoas estão pensando diferente. As pessoas exigem outras coisas, elas exigem altos padrões de disponibilidade. De interatividade, você já quer interagir com tudo, tudo as pessoas querem curtir, comentar, de integração de dados. E aí a gente tem esse paradigma da desmaterialização cada vez mais expandido. A ideia de que cada vez mais eu vou desmaterializar. Sem que muitas vezes a gente tenha clareza do que significa esse fim. Da dependência de acesso físico aos suportes. Além disso, não nos esqueçamos, a gente tem uma mudança por uma maior reivindicação a acesso a dados da parte da sociedade. Isso não deve se reverter. Bom, esse contexto nos leva a pensar em algumas disputas, conflitos e tensões que eu gostaria de destacar para vocês. Primeiro, no campo da desmaterialização. No campo da desmaterialização, eu acho que a gente tem que pensar, é claro. Isso eu acho que aqui tem muito, muitos especialistas que entendem disso muito mais do que eu: dos riscos que estão associados a novos suportes digitais. Isso já é uma questão bastante conhecida. Agora, a gente precisa medir melhor esses riscos e transformar essa medição de riscos em instrumentos gerenciais para auxiliar na tomada de decisão. Porque como é que a gente quer que o gestor tome decisão se a gente não consegue medir adequadamente risco, se a gente não cria ferramentas de avaliação de riscos? Esse é um desafio nosso para subsidiar os processos de decisão. É. A outra disputa que está, outro conflito, tensão está colocada é a questão relacionada à preservação e acesso e à obsolescência dos suportes digitais. Isso também é uma discussão e aqui temos muitos especialistas. E aí, acho que onde a coisa realmente pega do meu ponto de vista é que a gente ainda tem uma tensão entre a, as políticas de gestão de documentos de informação e as políticas de modernização da gestão pensadas numa base unicamente tecnológica, pensadas apenas dentro da lógica do curto prazo. Bom, eu vou aqui modernizar isso aqui, resolver esse processo, mas não necessariamente fazendo conexões. Vejam, todas essas políticas que envolvem tecnologia no setor público, elas precisam de um nível muito maior de integração do que o que nós já conseguimos fazer. Isso, isso vale para as políticas de uso de tecnologia, para as políticas de acesso à tecnologia. A gente pode começar... Se, eu, se vocês me deixassem aqui, não, não façam isso, mas se me deixassem, eu passaria o dia aqui falando das... Eu, eu começaria com as políticas de gestão de documentos e, ter, e terminaria com as políticas de acesso à informação e de desenvolvimento local. E essas coisas todas, e de, mediadas pela inovação tecnológica, isso... Cada vez mais nós vamos ser demandados para isso. Nós vamos aproximar essas coisas. Outra, outra questão importante aqui, outra tensão, diz respeito à proliferação das bases de dados como suporte digital predominante. É, a gente tem e terá cada vez mais grandes massas de dados coletadas é, pelas mais distintas operações. Um evento destes pode gerar uma massa de dados. Por exemplo, muito facilmente. Se vocês estivessem todos aqui conectados a algum tipo de dispositivo, avaliando cada momento do evento, a gente estaria gerando aqui uma nova massa de dados. O que a gente vai fazer com isso? E como é que a gente vai combinar as questões relacionadas a padrões tecnológicos de interoperabilidade? Porque, do ponto de vista tecnológico, o que eu preciso é, eu tenho grandes massas de dados, eu preciso interoperar elas em sistemas. Fazer com que. Tecnologicamente as chaves sejam comuns e eu consiga levar o dado de um lugar para o outro, independente do que ele seja. Como é que eu vou fazer isso sem escapar ou, ou respeitando padrões de gestão documental que sejam necessários? Em vários termos. Né? Tem, tem questões semânticas, de conteúdos, de temporalidade. Então, aqui também a gente tem uma necessidade de aproximação. Depois tem uma outra ordem. De, de disputas, tensões e conflitos, que diz respeito à desintermediação. Porque a gente tem ouvido falar muito da ideia de acesso direto, que de uma certa maneira confronta as práticas de gestão de informação que tradicionalmente tinham uma visão mais centralizada. A gente, fala, a gente escuta falar da quebra do monopólio dos repositórios e do risco, que é verdadeiro, da fragmentação. Bom, se agora eu, cada um tá, pode cuidar dos seus dados aqui, é fácil isso fragmentar e virar uma confusão. Né? Os riscos, muito bem colocados, de se abandonar padrões de excelência documental em nome da modernidade tecnológica. Isso nós já vimos, gente. Se vocês olharem os anos 90, quando você tem a explosão dos microcomputadores, o que, que acontece nos anos 90? Prolifera um monte de aplicações mal feitas. O caráter, tinha um micreiro da, da firma. Ele ia lá e fazia aquela, aquela sisteminha que um não conversava com o outro e, no final, você abria a mão de coisas melhores e virava uma confusão. Isso já aconteceu na história recente, há uma geração ou, melhor dizendo, dentro da nossa geração. Esse, esse risco aqui está muito colocado. E a gente fala de desintermediação, mas talvez a gente esteja entrando numa era de distantes. Novos intermediários. Quem são os novos intermediários? Os donos dos algoritmos. Aqueles que são capazes de deter algoritmos que permitem a organização e a recuperação de informação. Eles passam a contar com um poder muito significativo. E os donos dos serviços de computação em nuvem. Se a gente vai caminhando para a nuvem. E se vocês forem olhar do ponto de vista econômico, é, é, as, as economias de, esse é um negócio de economia de escala. Então, ele naturalmente, pelo menos nesta etapa, vai se concentrar, e já se concentrou, em grandes players nesse jogo. É muito difícil um órgão um público, um governo, competir. Então, você tem, na verdade, uma reintermediação, talvez. E não exatamente uma desintermediação com a qual nós precisamos nos preparar para lidar. Uma outra ordem de tensões está no ritmo de implantação de mudança. Acho que isso já está mais ou menos claro. Eu já estou com o tempo esgotado, não vou me alongar demais. Mas aqui a gente tem o problema. É uma tensão que está colocada. O gestor precisa oferecer resultados no curto prazo. É para isso que ele é cobrado. Ele está lá para isso. E é legítima essa aspiração do gestor público resolver o problema. Agora ao mesmo tempo, nós temos que preparar uma toda uma transição. então como é que a gente faz o ritmo adequado? como é que a gente constrói resultados intermediários que justifiquem a, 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 as, as nossas ações? Não parece que as coisas não estão acontecendo, mas ao mesmo tempo não coloquem em risco os, os legados positivos que nós temos por fim para terminar. É... Alguns desafios e possíveis caminhos. Eu gostaria de primeiro olhar para vocês do ponto de vista da capacidade de gestão. É, e tem uma pergunta: será que é possível descentralizar sem construir capacidades localmente, descentralizadamente? Me parece difícil. Então a gente tem uma demanda de construir capacidades de gestão de tecnologia e de gestão de documentos de informações descentralizada nos vários órgãos. Essa, pra, e com isso a gente consegue ter práticas de melhor qualidade, porque um modelo muito centralizado tende a ser enfraquecido pela própria pelo próprio desenrolada tecnologia. Junto com isso vem a demanda por novas capacidades de coordenação. Então as organizações arquivísticas cada vez mais vão ser chamadas a serem é, coordenadoras de sistemas e de sistemas cada vez mais complexos. O que traz novos papéis para os profissionais também. Do outro lado, a gente precisa construir capacidade tecnológica nas organizações. Porque nós vamos ter uma crescente dependência de fornecedores de serviços nesse campo. E o que me parece é que as capacidades tecnológicas que nós vamos reunir são cada vez menos capacidades do ponto de vista da, da, da produção propriamente dita, e cada vez mais capacidades de conseguir construir visões estratégicas sobre o uso da tecnologia no contexto do Estado. Porque a gente ainda compra é, serviços de tecnologia como se compra cadeira. A legislação é praticamente a, me é a mesma, né? O que parece um contrassenso. Eu me lembro uma história que no Amapá, umas vezes, no Amapá, eles iam comprar umas cadeiras e falar, iam comprar, as cadeiras eram cadeiras de metal, bacana. E falaram, não, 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 não vai comprar isso. não, Vamos comprar cadeira de madeira das florestas manejadas do Amapá. Porque isso vai fortalecer muito mais o Estado. Quer dizer, a gente compra tecnologia talvez pior do que alguns compram cadeira por aí. Essa é uma grande deficiência do Estado brasileiro. Que a gente vai precisar avançar. E é claro, como eu falei para vocês, a gente precisa avançar também nas formas de provimento de soluções tecnológicas e aprender a fazer coprodução com a sociedade. Você já tem todo um setor, tem aí vários grupos de jovens desenvolvedores pressionando e dizendo: olha, nós estamos aqui, nós queremos fazer coisas, não dá para deixar essa gente do lado de fora da porta mais, porque nós vamos ficar para trás se fizermos isso. E precisamos, é claro, preparar os governos para acompanhar esse ritmo, né? Como é que a gente combina a dimensão política com o rigor técnico? Como é que a gente trata faz emergir novos modelos de atuação no campo que a gente precisa, que a própria tecnologia de uma certa maneira nos pressiona, e como é combinar isso com a lógica burocrática e com o Leviatã do controle que nós temos no Brasil. Né? E acho que o no, no final das contas a grande o grande caminho é que a política tecnológica ela precisa estar alinhada à política de gestão de documentos e informações. Isso não são duas coisas totalmente independentes. Elas vão ser cada vez mais gêmeos siameses que vão precisar andar de mãos dadas. Bom, gente, era isso. Desculpem que se eu estourei um pouquinho o tempo, eu me empolguei, eu tentei me controlar, mas eu me empolguei. Se alguém depois quiser trocar, eu vou ficar ainda aqui, um período da manhã, mas se alguém quiser depois mandar um e-mail, conversar, vaza.usp.br, estou à disposição. Muito obrigado.